Olá! No nosso episódio de hoje de Posso Ler Este Artigo para Ti, trago um novo tema. Da fusão das palavras receita e poema, surgiu na minha cabeça uma nova palavra, receitema. Receitema passou assim a ser uma receita em forma de poesia ou poema. As pessoas que me seguem já sabem que este género de fusões tem acontecido nas minhas criações. Tal é o caso de historiema e de nudesia. O que são? Historiema é a fusão de história com poema e nudesia é a fusão de notícia com poesia. Hoje a receitema é sobre azeitonas temperadas. Espero que experimentem e que venham depois aqui contar-me como é que correu. Os ingredientes necessários para preparar esta receitema de azeitonas temperadas são 250 gramas de azeitonas, 2 colheres de azeite, 3 dentes de alho e orégãos a gosto. E passo então à leitura do poema, que tem um tempo de preparação de aproximadamente 10 minutos. Azeitonas golpeadas dentro de um tupperware para serem temperadas com a ajuda de uma colher. Dentes de alho, orégãos e azeite, as medidas não falho, harmonizo o enfeite. Tudo distribuído, no frigorífico vou armazenar um aperitivo apetecido. Também queres saborear? Este foi o primeiro receitema. Se gostastes, podes deixar um gosto, um comentário, partilhar para que mais pessoas possam saborear. Volto agora a falar de Poesias Mundanas, volume 1. A semana passada fiz um vídeo com a sessão de lançamento do livro Poesias Mundanas, volume 1, disponível na Amazon, nas suas diferentes versões. Este é o meu terceiro livro. Se estiveres interessado em saber mais, carrega no link que disponibilizo junto com este vídeo. Falta ainda falar da Maratona 4.7, que continua a decorrer nas redes sociais de poesias da Nono, e que já vai no seu 19º dia. Para poderes acompanhar, carrega nas ligações para as diferentes redes que estão disponíveis na barra lateral, no caso de veres este vídeo no blog, ou no link ou ligação que deixo junto a este vídeo ao podcast. Podes sempre entrar em contacto comigo através do e-mail poesiasdanono@gmail.com. Espero poder contar contigo na próxima sexta-feira, aqui no blog Poesias da Nono, dia de novo artigo, disponível a partir das 6 da manhã. Até lá, despeço-me com o nosso habitual cumprimento. Adeus.